Aí vocês estão vendo aí incêndio na residência na rua Daniel de Moraes, bairro Água Santa, próximo a Coab 1. Corpo de bombeiro no local, tentando combater o fogo, a evitar que se propague aí para as casas vizinhas. A casa aí, pelo que vocês veem, totalmente destruída, perigoso aí, ó. Pessoal molhando com mangueira aí a lateral para a casa não pegar fogo, a casa vizinha.